What color is that? What button should I keep seeing?
Vê se que habilidade eu botei no caber. Deixa a capa.
Pera aí, tá. Rapaziada do TikTok. Pé, pá, pá. Pé, pá, pá. Ô, cara, viado. Primeiramente. Mudando o título da live. Vai ser de Free Fire. Opa, botei errado. Mudando o título da live. Vai ser de Free Fire. Opa, botei errado. Mudando o título da live. Nossa. Vai ser de Free Fire. Opa, botei errado. Mudando o título da live. Nossa. Vai ser de Free Fire. Opa, botei errado. Mudando o título da live. Opa, mano. Mudando o título da live. Cala a boca, mano. Mano, eu já bati 60 inscritos, tá ligado? Eu vou. Mano, eu já bati 60 inscritos, tá ligado? Eu vou botar aí. Eu vou, mano. Eu já bati 60 inscritos. O Minecraft pra vocês abaixar 1.18 pra jogar comigo. Tá aí, só abaixar. Minecraft pra vocês abaixar 1.18 pra jogar comigo. Tá aí, só abaixar. Só abaixar Minecraft 1.18 pra jogar comigo. Tá aí, só abaixar. Só baixar Minecraft 1.18 pra jogar comigo. Ó, ah, tá aqui no YouTube, ó. Só pra não falar que é mentira, ó. Só baixar Minecraft 1.18 pra jogar comigo. Ó, tá aqui no YouTube, ó. Só pra não falar que é mentira, ó. Ó, tá vendo? Vou entrar no Minecraft, mano. Tô com uma preguiça de só entrar no Minecraft. Pera aí, deixa eu tirar a tela aqui. Pera aí, Tap, já volto. Confia, já volto. Voltei. E é isso. Voltando o TikTok. Espera que eu vou botar o chat aqui, pô. Eu sou do Free Fire, mas não significa que eu não posso jogar Minecraft. Quem quiser entrar, só ir no link aí que eu mandei, beleza? Fazer uma conta na Microsoft. Tô brincando. Não sei a coordenada.
telefone. Quem quiser jogar comigo é só clicar no link, abaixar o Minecraft. Mano, galinha não apareceu na minha live hoje. Pô. Galinha nem apareceu na minha live, mano. Falou que ele não queria que eu acabasse a live de ontem. Galinha. Tá. Eu acabei. Mas, tipo, eu acabei por um motivo, mano. Acabei porque eu ia sair, tá ligado? Eu ia sair. Foi esse o motivo. Calor e eu tô tapado. Olha isso. Tô viajando. Ô, meu skin. Pra que vela? Como é que se faz ela? Não gostei. Já tinha tudo que tá vendo. Não. Olha. Olha isso, mano. Eu tô pegando madeira com a picareta. Não, deixa eu ver até se tem alguém online aqui. Para, cara! Para de mandar notificação, velho. Tropa, pera aí, vou mudar o título da live. Um rebuli black fi. Oh my. Oh yeah. Tá vendo?
danado. No danado. Pera aí, deixa eu copiar o link da live. Ô, mãe, compartilha a live pra mim, por favor. Pera aí, deixa eu copiar o link da live. Ô, mãe, compartilha a live pra mim, por favor. De Minecraft. Aqui. Peraí, tá? E se um dia eu te ver? Mãe, quer jogar Fortnite aí na live? Só pra eu saber mesmo, daí eu adiciono aqui no Fortnite. Stuff little more night. Oh, night. Oh, Essa live não vai ser muito grande dessa vez. Dessa vez eu prometo que não vai ser grande a live. Prometo. Pic. Rapaziada, de noite vai ter uma live. Avisando vocês aqui, né? De noite vai ter live. Eu acho que vai ter esse horário. Que horário eu posso começar a live? Começar 10 horas? É, 10 horas da noite eu vai ter live, beleza? Já se inscreve no canal pra ficar por dentro da live aí pra saber, né? Então... Oh, mano. Calma aí. Oh, man. Essa aqui vai ser a live, beleza? Mas essa vai ser a live. De noite, 10 horas vai ter live, beleza? E também compartilha a live quando eu fizer de noite, live de noite, beleza? E se você joga Fortnite, claro, isso não pode faltar. Não é porque eu jogo Free Fire que eu não posso jogar outros jogos. Manda seu nick aí no chat pra adicionar você lá, beleza? E essa foi a live. Bem curtinha. Farou. Fui.